misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vou mostrar pra vocês uma rotina da Alice de uma manhã fria. E olha só, gente, ela tá aqui mimindo toda quentinha no berço. Tá de cobertinha, toda enroladinha. Olha só que roupinha mais fofa, gente, da Minnie. Aí tá com um sapatinho de lã. E tá com a touquinha de lã também. É a coisa mais fofa essa menina, gente. Tá com o Pepe, tá segurando a naninha, né, Alice? Tá mimindo, gente. E eu vou acordar ela, pessoal, com uma mamadeirinha de leite bem quentinha pra dar pra ela. Olha só, pessoal, eu vim aqui pegar uma mamadeirinha pra ela, né, as coisas pra preparar. Pegar aqui essa mamadeirinha que eu acho muito fofinha. Olha só o tamanho dela, gente. É bem pequenininha, coisinha mais fofa. Tem uma abelhinha e tem várias florzinhas, tem mel. Eu vou pegar aqui também água na garrafinha que eu tinha mostrado pra vocês em um vídeo. Olha só a garrafinha mais fofa, gente. Tem várias girafinhas. E vou pegar também o leite, né? Pra gente conseguir fazer o leitinho pra ela. Ó, gente, já coloquei tudo aqui em cima da cômoda pra gente começar a preparar aqui o leitinho da Alice. Então deixa eu abrir aqui a mamadeira. Colocar água aqui dentro dela. Deixa eu pegar aqui. Agora a gente vai colocar o leite. Vamos mexer pra gente levar pra ela, né, pessoal? Pronto. Olha, pessoal, tô indo aqui levar o leitinho pra ela. Vou deixar aqui no cantinho, porque eu vou pegar ela no colo. Então, vem aqui no colo da mamãe, Alice. Deixa a mamãe descobrir ela. Essa coisa mais linda, gente. Vou tirar essa naninha. Vem aqui com a mamãe, princesa. Ai, que menina gostosa, pessoal. Hoje tá um dia bem friozinho, né, pessoal? Aí apareceu um solzinho aqui no quarto. Aí eu vim dar uma madeirinha dela de leite aqui no solzinho, pra ela conseguir pegar um sol. Ó, eu já tô com ela aqui no meu colo e vou colocar o babador nela. Aqui, vamos ter que tirar essa pepita, né, meu amor? Deixa eu abrir aqui a mamadeira. Aqui, minha princesa. Pronto, meu amor. Tô com o leitinho todo, né, Alice? Vamos arrotar agora? Pronto, meu amor. Agora, pessoal, vou pegar uma fraldinha pra trocar ela. Então, deixa eu abrir aqui a gaveta. Deixa eu pegar uma fraldinha. Essa fraldinha aqui. E vamos trocar essa neném. Ó,
Olha só, pessoal, agora a Alice tá aqui na cadeirinha de descanso, tá toda lindinha. Agora a mamãe vai trocar a fraldinha dela. Eu peguei, né, uma fraldinha descartável. Agora vamos trocar essa neném, porque essa fraldinha já deve estar cheia. Tirar essa calça. Aqui. Patinho eu vou deixar, né? Porque eu vou só trocar a fraldinha. Olha só essas perninhas, pessoal. Tem que ser rapidinho, né, gente? Porque tá bem friozinho e a mãe não pode deixar essas perninhas de fora. Então vamos tentar ser bem rapidinho aqui. Trocar essa neném. E vamos colocar aqui uma fraldinha limpa. Quase acabou, Alice. Aqui, vamos fechar. Agora vamos colocar a calça. Essa neném não passa frio. Passa aqui pelos pezinhos. Aqui. Pessoal, fraldinha trocada, meu amor. Agora, pessoal, que eu já troquei a fraldinha da Alice, eu vou deixar ela aqui deitadinha enquanto eu preparo um cafezinho pra mim, gente. Tô querendo um café. Eu vou deixar ela aqui deitadinha, enroladinha. Daqui a pouco a mamãe volta, tá bom, Alice? Fica aí quietinha. Pessoal, voltei, fiz o meu café e agora eu vou tomar ele admirando essa neném linda. Pessoal, vou encerrando a nossa rotina da manhã de um dia frio por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, deixe seu like. Se inscreva no canal se for novo por aqui. Ative o sininho de notificações para receber os próximos vídeos. E compartilhe o vídeo com seus amigos para eles também conhecerem o canal. Um beijão, tchau, tchau e até mais. Tchau, pessoal!